Olá, amigos, amigas. Que bom podermos ter mais esse encontro, essa grande oportunidade de podermos falar sobre os ensinamentos de Jesus, aprender sempre um pouco mais de tudo o que ele nos deixou através do seu Evangelho. E hoje nós vamos falar sobre o capítulo 25 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Mas antes, vamos nos unir ao plano espiritual maior. Pedir a proteção de todos os nossos amigos, dos nossos mentores, especialmente do nosso Pai Celestial, pedindo sempre que nos ampare, que nos oriente a tomar sempre o melhor caminho, a dizer sempre a melhor palavra. E desde já agradecendo por tudo, tudo o que Ele tem nos ofertado. Então vamos ao capítulo 25 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Esse capítulo é intitulado Buscai e Achareis. Então, já no título, ele nos dá uma cutucada, né? Você quer achar alguma coisa? Você tem que buscar. Você quer encontrar alguma coisa? Faça a sua parte. Você tem que buscar. É o primeiro passo. Então, ele começa dizendo o seguinte: esse capítulo 25 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Pedi e vos será dado. Buscai e achareis, batei à porta e esta será aberta, porque todos os que pedem recebem, os que buscam acham e a quem bate se abre essa porta. Então, olha, nós estamos sendo estimulados a corrermos atrás daquelas coisas que nos interessam e aquelas coisas boas, tá? Que vão servir para o nosso progresso espiritual, para o nosso progresso moral. Então, todos os que pedem, recebem. Aquele que bate, a porta se abre. Aquele que busca, ele acaba encontrando. Não é muito estimulante. Mas do ponto de vista moral, essas palavras de Jesus, pedir, buscar, né, bater, elas significam o seguinte: olha, que nós devemos sim pedir a luz para nos clarear o caminho, e essa luz nos será dada. Nossa, nós estamos querendo claridade para que eu ache, encontre o caminho mais correto, percorra da melhor maneira possível esse caminho correto, né? Peçamos forças também para resistir ao mal, e nós teremos essas forças, lógico, se nós estamos imbuídos de sempre fazer o melhor, sempre dizer o melhor, e nós pedimos essa força, essa orientação, é lógico que ela nos será dada. Peçamos a assistência dos bons espíritos, daqueles nossos protetores, dos nossos mentores, e eles virão sim nos acompanhar de muito bom grado. Eles vão nos guiar, né? Peçamos também bons conselhos sempre, e eles nos serão dados aos montes, tá? Vamos bater a porta sim e ela vai ser aberta, mas a gente tem que fazer tudo isso sinceramente, do fundo do coração. E olha que interessante, quando nós falamos buscar, pedir, né? Nós pensamos em pedir o quê? Geralmente coisas materiais, né? Ah, eu quero isso, eu quero aquilo, eu quero ganhar na loteria, ah, eu quero ir bem naquela prova, eu quero ter sucesso em tal empreendimento. Nós pedimos mais coisas materiais que estão mais afetas a nossa maneira de viver, não é? E vem aqui a explicação do Evangelho e nos diz para que nós peçamos luz, para que nós peçamos forças, assistência, conselhos, tudo que é abstrato, tudo que é imaterial. Mas é lógico, se nós tivermos essa luz, se nós conseguirmos essas forças, essa assistência do plano espiritual e esses conselhos dos bons espíritos, tudo vai colaborar, tudo vai contribuir para que a gente conquiste aquilo que nós temos interesse. Por quê? Nós estamos no caminho certo, nós queremos tal coisa, estamos pedindo luz para ser clareado aquele nosso caminho, se é realmente aquilo lá que é o correto, que é o que eu desejo, que é o que vai fazer bem para mim. Forças, insistência para eu lutar para aquilo que é correto, né? E sempre assistência, sempre o conselho, sempre a proteção do plano superior que estão ali sempre, que está ali sempre nos ajudando, né? Porque todos os que pedem sempre vêm nessa confirmação.
Os que pedem, obtêm. Os que batem a porta abre e assim por diante. Mas nós temos que ser sinceros, né? Pedir com confiança, pedir com fé. E nos apresentando nesse pedido, durante essa prece, com humildade e não com arrogância. Nós temos que pedir porque achamos que aquilo é altamente interessante para nós, aquilo que nós queremos conseguir. Mas vamos ser humildes e sem nenhum tipo de arrogância. Por quê? É aquela velha história, está lá no Pai Nosso. Seja feita a vossa vontade. Às vezes nós estamos pedindo coisas que vão nos trazer prejuízo e não nos é ofertado naquele momento. Mas é uma coisa ruim? Não, uma coisa altamente positiva, porque se eu conseguir aquilo, eu não vou saber lidar com aquela nova situação, embora na minha inferioridade eu acredite que seja a melhor coisa que possa acontecer para mim naquele momento, né? Então vamos pedir com humildade, sem nenhuma arrogância e colocar nas mãos de Deus. Ele sabe o que é melhor. Eu peço, eu busco tal coisa, mas que a sua vontade seja feita. O Senhor sabe o que é melhor, né? Então, com essas palavras, pedir a luz, pedir a força, pedir a assistência, os conselhos dos bons espíritos, Jesus convidou sempre a oração e a confiança em Deus e sempre nos deu essa certeza que Ele não deixará de atender às nossas necessidades nunca, desde que nós façamos a nossa parte. Então, ele está atendendo, procura atender da melhor maneira possível, mas tem uma contrapartida. Nós temos que fazer a nossa parte. Não adianta nós pedirmos e cruzarmos os braços esperando que as coisas caiam do céu. Não, temos que fazer a nossa parte. E aqui cabe bem a história de um carroceiro, nesse sentido de fazer a nossa parte, né? Carroceiro, um certo dia, ele estava conduzindo uma pesada carroça, muita carga, não é? E em dado momento, ele deve ter passado por um solo instável, alguma coisa nesse sentido, aquela carroça pesada atolou naquele solo bem instável, né? O que que fez esse carroceiro? Ele era uma pessoa muito religiosa, não é? Ele desceu da carroça. Ele se ajoelhou ali naquela lama, naquele barro, e começou a orar, pedindo fervorosamente a Deus a solução para aquele problema. Não posso ficar com essa carroça atolada, eu tenho que fazer essa entrega, eu dependo disso, é o meu ganha-pão, se eu não chegar no horário eu vou ter prejuízo. E começou a orar para que Deus resolvesse o seu problema. E um outro caminhante, um outro colega que estava aí vindo em sentido contrário, viu aquela cena e achou hilária, né? Absurda aquilo lá, né? E ele se aproxima desse carroceiro que estava ali ajoelhado, orando para que Deus resolvesse o problema e dá uma chamada nessa pessoa, né? Amigo, faça a sua parte, faça força, empurre essa carroça, estimule esses cavalos. Faça alguma coisa. Se você não se dispuser a ajudar, a se ajudar e ajudar para que esse problema seja resolvido, não espere que outra pessoa o faça. Nada vai acontecer milagrosamente. Você vai ter que fazer a sua parte. Pegue alguma coisa, estimule esses cavalos, tente empurrar, eu te ajudo, mas você tem que começar a trabalhar, a fazer a sua parte. E nós também, nós temos que fazer sempre a nossa parte. Tudo tem a parte que nos compete e nós devemos dar cabo dessa nossa responsabilidade, não é? Então, diante das nossas dificuldades, é sempre preciso fazer a nossa parte. Não vamos sentar e esperar a solução. Não, cabe a nós. Nós temos inteligência para isso, sim, para tentar resolver aquele problema. Primeiro pensando numa solução e depois colocando as nossas mãos à obra, não é? E todos nós encarnados, nós temos geralmente aquele pensamento de que tudo o que acontece com a gente é culpa de alguém, né? Nós ficamos
muito contente quando nós temos um problema ou cometemos algum engano, algum deslize e nós encontramos um culpado, não é? Então nós achamos que sempre é culpa de alguém. Nós somos perfeitos, nós não fazemos nada de errado. Se erramos, a culpa é do outro. Colocamos a culpa até em Deus, absurdamente, mas fazemos isso, né? E nós ficamos aliviados quando nós conseguimos imputar essa nossa culpa para um terceiro, né? Quando nós encontramos um culpado. E até Deus, porque às vezes, durante o nosso problema ali, nós desabafamos dizendo a seguinte frase, né? Olha, Deus se esqueceu de mim. Não é possível tudo isso que está acontecendo. Deus me abandonou. Colocamos a culpa nas costas de Deus. Não, nós temos que assumir a nossa parte. Aconteceu isso porque eu tive participação. Em algum momento eu errei. Posso não lembrar do que eu fiz imediatamente, mas consequência do que eu fiz lá atrás, né? Mas nós nunca paramos para pensar que quem se esqueceu de Deus fomos nós. Deus não esquece da gente jamais, né? Somos todos seus filhos. Qual pai que esquece de um filho seu? E Deus nos criou para sermos felizes, para melhorarmos. Jesus, quando esteve aqui conosco, disse que nenhuma das ovelhas que o Pai confiou a ele se perderia, ficaria isolada. Não, todas elas teriam oportunidade, todas essas ovelhas, nós, né, o rebanho, teríamos condições de melhorarmos. Nenhuma seria perdida. Então, olha aí, gente, nós que nos esquecemos de Deus. Deus nunca esqueceu de nenhum filho seu, né? Nós, encarnados, nós queremos que tudo se resolva sem ter nenhum trabalho da nossa parte. Nós queremos sempre que o nosso irmão resolva, o nosso marido resolva, a nossa esposa, o nosso pai, a nossa mãe, o nosso vizinho, o nosso chefe, né? Queremos todas as pessoas resolvam os nossos problemas para nós termos o mínimo trabalho possível. Nós somos bem acomodados, né? Às vezes nós estamos com um problema, percebemos um problema, mas a gente não quer nem saber o que está acontecendo. Parece que se mexer ele vai ficar pior, não é? Ah, outras pessoas resolvem isso, eu não tenho nada a ver com isso. Nos esquivamos quando nós poderíamos sim ser parte daquela solução, né? E a solução, às vezes, ela vem através de uma simples prece, né? Às vezes nós temos que colocar sim muito mais trabalho, muito mais força, mais disposição, mas às vezes uma prece feita com amor, com fé, com esperança, aquietarmos o nosso coração, só esse fato nós damos uma abertura gigantesca para sermos inspirados a resolver aquele problema. Às vezes, numa discussão acalorada, né, nós vamos nos retirar. Não, isso daí eu não quero nem saber, não é problema meu. Não, uma prece, vamos lá para um cantinho, aquieta aquele ambiente. Pedimos uma solução e logo a gente percebe, as pessoas vão falando um pouco mais baixo, um vai ouvindo melhor o outro e a solução do problema aparece. Então nós temos sim, não nos esquivemos quando a gente perceber algum tipo de problema. Vamos participar. Uma única prece pode resolver, ou pelo menos começar a resolver esse problema através das intuições, das inspirações que nós vamos receber para ajudar, né? Mas sabe o que impede que a gente faça isso, né? Participe, ofereça ajuda, faça essa prece. Sabe o que nos impede de fazer isso? O nosso orgulho, o nosso comodismo. E todos nós aqui encarnados, nós temos ainda, mesmo aquela pessoa que já progrediu bastante, né? Mas nós temos ainda esse orgulho. E há pessoas que são extremamente orgulhosas. Comodismo, o problema é do outro, ele que resolva. Ah, isso nunca vai acontecer comigo. Então, o que impede, o que nos impede de ajudar, de participar daquele problema para ter uma solução muito positiva? O nosso orgulho, o nosso comodismo, a nossa preguiça, né? Nós nos esquivamos porque, ah, eu não quero ter esse trabalho, ele vai sobrar para mim, né? Então, nós somos sim orgulhosos, comodistas e preguiçosos.
Pois sempre dizemos também que a gente não merece aquilo de ruim que está acontecendo. Não, eu não mereço isso. O que que eu fiz para merecer isso? Nós temos essas respostas, nós temos essas reações para essas coisas ruins, desagradáveis que nos acontecem. Porque nós nos consideramos certos em tudo, né? Eu sou certo, eu sou uma pessoa boa, o outro não. O outro que está errado, o outro que não é uma pessoa tão boa. Então vamos parar e pensar, né? Vamos deixar um pouquinho esse orgulho de lado, né? Às vezes eu não quero resolver o problema porque ele não vai dar certo e eu não vou ter mérito nenhum, né? Agora, se eu sei que eu vou lá resolver o problema e todos vão me aplaudir, eu vou. Por quê? É o orgulho ali inflado, né? E o comodismo e a preguiça. Então vamos deixar esses três fatos bem desagradáveis de lado, né? Deixarmos o orgulho, o comodismo e a preguiça de lado e participarmos sim para buscar soluções. Vamos buscar, vamos bater para que essa porta se abra, né? Nós temos que tomar consciência de que se nós estamos aqui encarnados num planeta de provas e de expiações, é porque ainda nós temos imensos débitos com as leis divinas, né? Nós não somos santos. Nós temos muito o que corrigir, muito o que corrigir. E nesse ponto eu faço uma parte. Uma vez eu estava conversando num grupo espírita com pessoas bem assim esclarecidas e uma pessoa aprendendo muito, e uma das pessoas, desses nossos amigos, fez uma colocação desse tipo: "Ah, nós estamos no mundo de provas e expiações, mas eu tenho uma vida relativamente tranquila, eu não tenho tantos problemas, então eu não sei o que eu estou espiando, eu não sei se eu estou sendo provada", né? Ela estava dando valor àquela vida boa que ela tinha, tranquila, mas sem muitos problemas, aqueles problemas corriqueiros, mas nada assim alarmante. E quem estava dirigindo aquela reunião, uma pessoa muito sábia, deu a seguinte resposta que me deixou preocupada: "Olha, talvez você tenha tantos débitos, não é? Seus débitos sejam assim graves, que nessa encarnação você está tendo um momento assim de refrigério, para poder arregimentar forças, para numa próxima encarnação começar a resolver esses seus débitos." Nessa hora eu fiquei preocupada. Falei: "Nossa, né? Se nós temos até essa oportunidade de termos uma época mais tranquila para criarmos forças, para nos fortalecermos, para aguentarmos o tranco futuro, né? Então nós temos muitos, muitos débitos aqui encarnados na Terra, né? Mas Deus, na sua infinita bondade, sempre vai abrir essa porta quando nós batermos com humildade, né? Sem esse comodismo, não querermos que tudo venha a nós, mas fa vamos fazer também a nossa parte, né? E por outro lado, se nós formos analisar a nossa vida, nós vamos ver que a gente tem muito mais coisas para agradecer do que pedir, tá? Porque cada atribulação da nossa vida, cada problema que chegam até nós, que nos é apresentado, é um aprendizado. Vamos perceber, tudo que nós passamos de desagradável na nossa vida trouxe um aprendizado. Vamos parar e fazer essa reflexão, não é? Quando aconteceu isso, eu fiquei imensamente chateada, né? Eu fiquei muito brava, eu fiquei muito desgostosa, mas isso me ensinou a. Então, nós temos sim que agradecer todos esses fatos desagradáveis, todas essas atribulações, esses problemas, esses obstáculos da nossa vida. Por quê? Tudo vem para um aprendizado. Como eu sempre digo, no mínimo eu aprendi que não devo agir daquela maneira ou falar daquela maneira. No mínimo, isso eu aprendi e vou me comportar de uma maneira diferente no futuro, né? Então, esses conhecimentos que nós vamos adquirindo através dessas experiências que nós chamamos de desagradáveis, de desastrosas, mas nós aprendemos, nós adquirimos conhecimento e através desse conhecimento nós vamos melhorando, não fazendo
da mesma forma, não repetindo aquele comportamento. E assim nós vamos aliviando essas nossas dívidas que contraímos lá no passado, né? Em encarnações anteriores, tá? E para não deixar, então, a menor dúvida sobre esse ponto do bater, do pedir, não é? Após fazer aquelas três referências, a solicitude, a firmeza com que nós devemos nos conduzir para que o céu nos ajude, para que Deus nos ajude, para que os nossos amigos nos ajude, Jesus repete, afirmando categoricamente que todos os que pedem, recebem. Ele volta a afirmar categoricamente, né? Todos os que pedem, recebem. Os que buscam, acham. E a quem bate, se abre. Nós é que não esperamos a resposta. Nas nossas preces, eu sempre costumo dizer, nós nos recolhemos, fazemos a nossa prece da melhor maneira possível, né? O nosso pedido, nos colocamos nas mãos de Deus, pois sabemos que Ele sabe o que é melhor para nós, né? E saímos do nosso momento de reflexão, daquele nosso momento mais íntimo, e já a vida cotidiana nos absorve. Nós já vamos para um telefonema, nós vamos ver uma mensagem, nós vamos conversar com uma pessoa, vamos sair para a rua, para o trabalho, para alguma coisa nesse sentido. Aquela ligação que nós tínhamos, tá? Fazendo aquela prece, ela é rompida. Como que nós queremos ter a resposta se nós nos desligamos, nós fechamos aquela porta? Então nós temos que orar, sim, sempre, né? Temos que ter esse hábito constante, mas ficarmos antenados para captarmos as respostas, porque elas nos vêm, sim. Todas as preces são ouvidas e nos são respondidas, não da maneira como nós imaginamos, não da maneira como nós queremos, mas nós obtemos respostas, sim. Nós fazemos uma prece, nós estamos pensando ou querendo determinada coisa, e durante o nosso dia nós ouvimos um comentário, ou nós percebemos uma situação que tem tudo a ver com aquilo que eu estava pedindo, imaginando. Então vamos ficar atento, né? Vamos ficar esperando a resposta, em sintonia com esse plano maior, né? Mesmo durante as nossas atividades corriqueiras, na nossa casa, no nosso trabalho, na nossa escola, percebendo essa resposta, né? E por falar em fazer a nossa parte, que nós temos, é obrigação nossa, nós estamos aqui para trabalhar, não é? Então, por falar em fazer a nossa parte, nós citamos alguns nomes, grandes nomes da história, que seguiam esse conceito de trabalhar, de fazer a sua parte, né? E nos deixaram assim ensinamentos também muito bons, que tudo tem a ver com o que Jesus nos deixou, nos ensinou. Então nós citamos, em primeiro lugar, Benjamin Franklin, foi o inventor do para-raios, né? Benjamin Franklin, ele tinha um almanaque lá em 1736, olha quanto tempo, né? E ele também dizia, nesse almanaque nós vamos encontrar lá, Deus ajuda a quem se ajuda. Então fazer a nossa parte, me ajudar para que Deus possa me ajudar também, não é? E no século seguinte, lá para 1804, 1869, nós lembramos de Kardec, que ele consagraria o mesmo princípio lá nesse capítulo 25, que é o tema da nossa conversa, do nosso encontro de hoje, lá do Evangelho segundo o Espiritismo. Ajuda-te e o céu te ajudará. Então faça a sua parte e o céu vai te ajudar, quer dizer, Deus te ajuda, o plano maior te ajuda, te sustenta. E Deus espera apenas que nós nos movimentemos, cultivando sempre o bom ânimo, nada de nos sentirmos derrotados. Nós temos momentos tristes, nós temos momentos depressivos, temos, mas não vamos ficar com aquilo às 24 horas do dia, não, tá? Vamos nos movimentar, vamos cultivar o bom ânimo, né? Aprendi com isso, vamos para frente, vamos corrigir, vamos pedir ajuda, né? Então esse bom ânimo é fundamental para a nossa melhora. E que a cada dia nós batamos sim aquelas portas da iniciativa, como eu falei, é sempre arregaçar as mangas. Deus espera muito da gente,
Nós temos capacidade para fazer uma porção de coisas, né? Então, que a cada dia nós batamos lá nas portas da iniciativa, procuremos novos caminhos. Ah, isso não está dando tão certo, vamos para o plano B. Não ficarmos parados, né? Desde amanhã, logo lá no alvorecer, né? Porque nós conhecemos um velho ditado, né? Sempre nós ouvimos falar, ai, Deus ajuda quem cedo madruga. Então, quem começa logo de manhã batalhar pelo que quer, obtém sucesso, né? E nós temos que lembrar também que as grandes descobertas da humanidade, nós tivemos uma porção, né? Sempre ali a ciência descobrindo, nos trazendo coisas que tornam a nossa vida um pouco mais confortável, um pouco mais segura, né? Então vamos lembrar, olha, que as grandes descobertas da humanidade, elas se originaram de 10% de inspiração e 90% de transpiração. Olha que proporção gritante. As grandes ideias da humanidade, as grandes descobertas da humanidade, elas se originaram 10% inspiração. Intuição, inspiração do plano maior, mas 90% de transpiração, ou seja, de luta, de trabalho, de pesquisa, de estudo, né? Vamos pensar nisso. E para darmos mais exemplos, Albert Sabin, inventor da vacina da poliomielite, né? Ele foi abençoado em determinado momento da vida dele, ele recebeu essa inspiração para formular essa vacina? Não, ele estava trabalhando dia, noite, 90% de transpiração, 90% de trabalho. Estava sendo ajudado? Sim, mas estava fazendo a parte que lhe competia. Outro, Einstein, que nos trouxe a teoria da relatividade. Ele também estudou, batalhou, pesquisou e ficou lá até que chegou naquela fórmula. Thomas Edison, inventor da lâmpada elétrica. Olha, também, nada veio de graça. Essas pessoas trabalharam muito. Fleming, o descobridor da penicilina, essa descoberta foi fantástica. Antes da penicilina, morria-se milhares de pessoas por qualquer tipo de infecção. Depois que se descobriu a penicilina, reduziu-se muito o número de mortes. Então, essas pessoas, elas foram abençoadas. Não, elas tiveram muito, muito trabalho, muita pesquisa, muita dedicação. Algumas delas nem constituíram família para poder se dedicar à ciência, para se dedicar a esse estudo. Outras tinham, mas relegaram família, né? Por quê? Preferiram ajudar a humanidade como um todo, o maior número de pessoas. Então, ali fizeram a parte dele, suaram, transpiraram 90%. E 10% a inspiração. Então, sempre reforçando, temos que fazer a nossa parte, temos capacidade. Se não é para essa atividade A, é para essa atividade B. Todos nós temos potenciais, basta que a gente identifique e desenvolva, né? E muitos homens, então, eles supõem também que Deus, sendo onisciente, Deus conhece tudo, ele nos criou, ele sabe tudo da gente, não é? Então, muitos homens supõem que Deus, sendo onisciente, que ele tudo conhece, tudo vê, ele sabe perfeitamente o que cada um dos seus filhos precisa, que ele vai fazer tudo sem que a gente precise pedir nada, né? Nós não precisamos nos incomodar em pedir. Porque a Deus é onisciente, ele é um pai amoroso, ele sabe exatamente o que eu preciso, o que eu mereço, né? Então, no tempo certo, ele vai me dar. Para que que eu vou ficar pedindo? Então, nós não queremos ter nem esse trabalho. Algumas pessoas pensam assim: se Deus sabe tudo, ele sabe o que eu preciso, então ele vai me dar no momento oportuno, né? Então, mas essas pessoas, elas demonstram com esse pensamento, com essa atitude, que elas não compreendem as mensagens do Evangelho, as promessas que o Evangelho nos traz, né? Por quê? Primeiramente, a razão de nós pedirmos, nos dirigirmos até Deus, não é? Não é informar para Ele o que eu preciso,
Olha, eu venho pedir isso, porque eu preciso, ou eu acho que eu preciso disso, ou daquilo, né? Então, primeiramente, a razão de nós pedirmos através das nossas preces não é informar a Deus do que nós precisamos ou do que nós queremos, né? Nem lembrar de algo que porventura ele tenha esquecido de nos ofertar, né? Ele sabe sim tudo ao nosso respeito. E ele não se faz de rogado para nos ajudar sempre que estiver na hora, né? Sempre derramando as suas bênçãos para que a gente melhore. Com o pedir, o fato de nós fazermos essa prece e solicitarmos o que Deus já sabe, né? Nós confessamos a nossa pequenez, nós confessamos a nossa fraqueza, nós demonstramos a nossa humildade. Embora o Senhor sabe, né? Embora o Senhor saiba o que é melhor para mim, mas eu peço isso, eu desejo aquilo, talvez isso fosse bom para mim, né? Então, o fato de nós pedirmos vem revelar a nossa humildade, vem revelar a nossa fé. Nós estamos pedindo, né? E daí, com essa condição de humildade, com essa condição de fé, nós somos beneficiados, nós estamos sendo receptivos, nós estamos sendo humildes, pedindo, tá? E recebendo toda aquela orientação que porventura venha, e elas vêm, né? De uma forma, como eu falei um pouquinho antes, talvez não seja exatamente aquilo que eu queira, aquilo que eu pedi, aquilo que eu acho que é interessante para mim, tá? Mas essa condição de receptividade, eu percebo coisas até melhores, tá? Não, então esse caminho não está tão certo. Ah, agora eu estou vislumbrando uma outra possibilidade, né? Então, essas condições da graça divina, desse poder divino, dessa orientação divina, chegar até nós. Então, nós estamos nessa condição de receptividade. Eu estou me colocando humildemente aos pés de Deus, desse Pai Celestial, né? E pedindo. Então, essas condições favorecem a minha percepção toda, essa graça divina age em mim, faz com que eu perceba o que que eu devo fazer, se eu devo mudar, me fortalece o ânimo. Nossa, eu estou confiante de que eu vou receber tudo isso, né? E com essa condição nossa, não é? Nós vamos levando a bom termo tudo o que nós temos em mente, tudo o que nós pretendemos, tudo o que nós queremos. Por quê? Essa condição de receptividade vai nos inspirando achar aquela solução mais adequada para esse problema, né? Aquilo que nos afligia vai deixando de ter aquela importância grande. É um problema? É um problema. Mas eu estava vendo esse problema como um elefante e ele se tornou um gato. Vamos dar um exemplo assim bem prático, né? E através dessa nossa atitude, nós vamos vencendo essas provas mais difíceis, né? Então, o ato de pedir a Deus tem por objetivo nos colocarmos numa posição de humildade, que nós somos dependentes dele e não o contrário, né? E daí nós vamos aceitando esses benefícios que são enviados por ele constantemente. E nós estamos mirando num determinado assunto, num determinado problema, e nós não percebemos que paralelamente aí do lado está ocorrendo muita coisa boa que nós poderíamos aproveitar se não estivéssemos tão centrado naquilo que nós achamos um problemão, mas como eu falei, de um elefante, ele se tornou um gatinho, né? E nós temos que atentar também para o fato de que Deus jamais nos daria alguma coisa que nos trouxesse prejuízo. Então nós pedimos, achamos que é o melhor, nossa, como gostaríamos de estar nessa situação, como gostaríamos que tal coisa acontecesse conosco, não? Mas Deus sabe, se aquilo for dado, for concedido, vai causar mais prejuízo, não é? E nós podemos fazer um comparativo com a nossa vida aqui na matéria. Nós, como pais, nós damos tudo o que o nosso filho pede? De forma nenhuma, né? Por quê? Nós temos um pouco mais de vivência. Então, nós sabemos que aquilo que a criança está querendo fazer ou ela está pedindo é muito inconveniente, é muito perigoso até.
E nós, como pais terrenos, negamos. Essa criança chora, essa criança esperneia, fica brava com a gente. Mas nós estamos sendo ruins? Não, nós estamos protegendo a integridade física daquela criança. Um exemplo: uma criança, nós temos um filho de uns 4 ou 5 anos, de repente nós pegamos essa criança carregando uma cadeira lá para, empurrando uma cadeira lá para a sacada, moramos lá num andar alto, né? Ela quer ver o que tem lá embaixo, né? Nós deixamos isso acontecer de forma nenhuma. É, por quê? Nós sabemos do risco que essa criança está correndo. E ela vai ficar brava, ela vai chorar, ela vai gritar, ela vai espernear. Nós estamos sendo carrascos, ruins? Não, nós estamos preservando a vida daquela criança. Então, olha, não damos o que ela quer, não deixamos que ela faça aquilo que ela pretendia no com a melhor das intenções, né? Preservando essa criança. Outro exemplo. Um filho um pouco mais adulto, fez lá os 18 anos, o sonho desse filho é ter um carro. Nós até que teríamos condição para dar esse carro para esse filho, mas nós percebemos, olha, ele fez 18 anos, mas ele se comporta ainda como uma adolescente ali de 15 anos, não é? Ele não tem maturidade, não é? Não pensa muito nas consequências. Nós damos esse presente, embora seja o que ele deseja, de forma nenhuma, né? Nós vamos adiar até quando nós acharmos que essa maturidade está ali já instalada, que ele já tem condição, não é, de ter um carro, né? De fazer bom uso desse presente. Então, ele não vai gostar muito, não. Mas nós estamos sendo ruins? Não, nós estamos pensando no bem. E assim é Deus conosco. Nós fazemos as nossas preces, fazemos os nossos pedidos, achando que aquilo é ótimo para nós, e passa-se o tempo, aquilo não acontece. Deus não ouviu a minha prece? Não, ele ouviu, tá? Só que ele está dando outras oportunidades para nós e nós não estamos percebendo, porque nós estamos fixados naquilo que nós queremos, que achamos que é o melhor. E Deus sabe, não, se ele ou ela conseguir tal coisa nesse momento, vai ser muito pior, não vai saber fazer uso disso daí, não é? Então, se nós não obtemos exatamente aquilo que nós pedimos, nós ficamos impacientes, nos desesperamos e a nossa fé vai por água abaixo, né? Assim a situação vai se agravando, a nossa fé vai ficando comprometida. Não, não acredito mais, não, né? A esperança vai ficando de lado, né? Então, não basta, porém, pedir, né? É preciso, insistindo lá no comecinho, bater e ela será aberta, procurai e achareis, né? Então, não basta somente pedir, é preciso, em complemento, procurar e bater, isto é, que a gente se mexa, que a gente trabalhe persistentemente, não sermos tão volúveis. Ah, quero isso, mas eu não consegui, já vou partir para aquela outra coisa. Não, então você não queria, não é? Aquele desejo bem rapidinho. Não, não. Arregaçar as mangas, tá? Trabalhar persistentemente naquilo que nós achamos interessante para atingirmos esse objetivo. Porque o plano espiritual, percebendo essa nossa intenção, tá? Sendo persistente, mantendo aquele objetivo, ele vai nos ajudar, ele vai nos ajudar. Mas uma das características que nós humanos, seres humanos, temos, né, que é fruto ainda da nossa imaturidade, nós somos crianças espirituais ainda, né? É a nossa tendência também para o acomodamento. Nós falamos lá do comodismo, nós falamos do orgulho, e nós temos uma tendência muito grande para esse acomodamento, né? Nós temos uma interpretação equivocada da lei de causa e efeito, ação e reação, né? Que essa interpretação equivocada, ela nos induz à inércia nas situações difíceis. Então, apareceu uma situação difícil, eu cruzo o braço, não tenho condição de resolver. Vai ficar assim? Deus quis assim. Por quê? Eu não quero ter o trabalho de pensar, eu não quero ter o trabalho de partir para a ação.
Então vamos parar e pensar, né? Nós estamos sendo acomodados diante das situações que nos são oferecidas, que nos são apresentadas durante a nossa existência, né? Vamos interpretar corretamente essa lei de causa e efeito, ação e reação, né? Então, às vezes, nós cruzamos os braços diante desses problemas mais difíceis, né, para ver o que acontece. Ah, se Deus quiser assim, ele vai mandar a solução também, né? E nos acomodamos. Por quê? Não temos aquela coragem, né, ou aquela vontade de pensar, de procurar soluções, de ter esse bom ânimo e é atitude saudável perante a vida, né? Então, essas situações são encaradas como um karma, né? Puro engano, gente, né? Karma é aquilo que não pode ser mudado, tá? E nós podemos mudar muita coisa na nossa vida. A maior parte das coisas nós podemos mudar, sim, tá? Então, olha, karma, aquilo que não pode mesmo ser mudado, é uma deficiência congênita. Karma é uma esterilidade definitiva. É uma doença muito grave, a morte prematura. Isso nós podemos colocar na qualificação de karma, né? É aquele problema insolúvel, aquele prejuízo irreparável. Não tem mesmo solução, não tem o plano B, né? Então, nessas situações de karma, que são poucas, tá? Nos compete cultivar a resignação. Já pensei em tudo, né? Mas não tem solução. Uma morte prematura, não tem como fazer voltar, não é? Então, nessa situação, compete que a gente cultive sim a resignação e a submissão aos desígnios divinos. Aí sim, Deus sabe o que faz, né? Para que nós nos conservemos em paz. Porque se nós formos partir para a agressão, partir para a revolta, a nossa paz vai por água abaixo. Nós vamos estar brigando com Deus. Por quê? Pelo fato de não entendermos os seus desígnios. Então, assim, seja o que quer que a gente queira, né? Que a gente peça nas nossas preces, quer que nós almejemos a conquista de uma situação material mais confortável, que é bom pedir, é justo pedir, nós queremos viver materialmente com mais segurança, com mais conforto. Isso é um desejo digno para todos, tá? Desde que nós façamos a nossa parte, não é? Então eu vou viver mais confortavelmente com um trabalho digno, sem prejudicar ninguém. Então, tudo isso é válido, né? Qualquer situação que nós almejemos, né, uma conquista melhor, tanto uma vida material mais confortável, quer a gente deseja, tenha como meta vencer as nossas imperfeições morais, que nós temos bastante, né? Queremos formar um caráter reto, que é uma atitude muito saudável. Nossa, eu quero que o meu caráter seja reto, seja correto, cada vez melhor, não é? Então, seja aquele benefício que for material ou moral, né? Os esforços próprios são absolutamente necessários, tanto para as conquistas materiais quanto para as conquistas espirituais, morais, tudo depende de mim. Não adianta eu esperar o fulano, o meu amigo, o meu parente. Não, tudo depende de mim, materialmente falando e espiritualmente falando, né? Esperar então que Deus nos dê esses bens, tá? Dispensando a nossa colaboração, não termos que fazer a nossa parte, é insensatez, tá? Porque tanto no terreno material quanto no terreno espiritual, o progresso é sempre fruto do trabalho. Então nós temos que trabalhar. O trabalho, gente, é uma lei da natureza. Nós temos que trabalhar, nós temos que fazer a nossa parte para crescermos materialmente, em conforto, em segurança, espiritualmente, sendo pessoas melhores, sendo pessoas de bem, tá? Então, olha, vamos orar confiante, vamos trabalhar com bastante perseverança, né? E acharemos com essa nossa atitude, orar com confiança, trabalhar com perseverança, nós vamos sempre achar pessoas que estenda as mãos amigas para nós.
todas as portas vão ser abertas. Nossa, nós estamos sendo perseverantes, nós estamos no caminho certo, as portas vão se abrindo sim, né? Porque não tem nenhum obstáculo que não seja removido diante daquela vontade inquebrantável, aliada a uma fé viva e operante. Olha aí, dinamismo, né? Uma fé viva e operante, nada parado. Não basta termos fé e cruzarmos os braços, sentarmos lá no, na nossa poltrona predileta e ficarmos esperando as coisas acontecerem em oração. É válida a oração? Muitíssimo, tá? Mas nós temos que ter essa fé viva e operante. Colocarmos as nossas mãos, o nosso pensamento em ação, né? Então, tomemos o Evangelho de Jesus como referência, se nós queremos melhorar. Né? Queremos pedir aquilo que realmente vai ser bom para nós e, consequentemente, disso de bom nós vamos poder espalhar para aquelas pessoas mais próximas. Né? Como que nós vamos conseguir direcionar isso corretamente? Tá? Tomando o Evangelho de Jesus como referência. E hoje nós estamos falando sobre o Evangelho de Jesus. Né? Estudemos o Evangelho. Depois do estudo, vamos mudar o nosso comportamento, porque nós aprendemos, vamos mudar o nosso comportamento. Praticando, como que nós mudamos o nosso comportamento? Praticando aqueles conhecimentos adquiridos, né? E essa prática constante, dia a dia, dia após dia, esses comportamentos vão sendo integrados no nosso cotidiano. O primeiro momento que nós mudamos, fica meio difícil, nós nos sentimos até meio estranhos. Nossa, mas eu estou fazendo isso? Nunca fiz, não é? Mas não, repetindo, tá? Praticando, aquilo lá vai se incorporando. Depois nós fazemos naturalmente, como a nossa respiração, né? Nós vivemos porque nós respiramos, nós fazemos essa troca, inspiração e expiração. Isso nos mantém vivos, mas nós pensamos nisso. Nossa, agora eu vou ter que respirar. Não, agora eu posso parar. Não, é automático. Não é? Nós respiramos quando nós estamos em descanso, quando nós estamos nos alimentando, quando nós estamos dormindo, quando nós estamos correndo. Né? É uma coisa natural, porque faz parte de nós. E vamos então estudar o Evangelho, compreender esses ensinamentos, mudar praticando esses ensinamentos. No começo é difícil, mas depois ele se incorpora, esse novo comportamento, através dessa prática, ele se incorpora no nosso dia a dia e é fácil, como respirar. Nós nem percebemos que nós estamos agindo corretamente, com mais amor, com mais tolerância, com mais bondade. Né? Então, reforçando esse tema, nós insistimos, repetindo lá o comecinho do capítulo 25 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Pedi e vos será dado, buscai e achareis, batei a porta e ela será aberta, porque todo aquele que pede, recebe, quem procura, acha e se abrirá àquele que abrir a porta. Os espíritos superiores, eles não se negam jamais a nos auxiliar. Esses espíritos superiores, eles estão sempre nos inspirando, querendo que a gente vá para frente, que a gente melhore, né? Então, esses espíritos superiores, eles não negam jamais auxílio. Eles não recusam uma oportunidade de serem úteis a quem os procuram, né? Agora, nenhum espírito, por mais superior que seja, nenhum espírito, por mais esclarecido que seja, ele vai fazer uma tarefa que é nossa responsabilidade. Ou vai indicar que devemos fazer dessa ou daquela situação. Tá? Ele vai sempre dar a inspiração, tá? Vai nos orientar, vai nos esclarecer, tá? Mas não vai fazer por nós aquilo que nos compete. Eu volto a dizer o nosso exemplo do dia a dia, como nós fazemos com crianças, não é? Nós amamos nossas crianças, queremos que elas não tenham nenhum problema, mas nós não podemos e não fazemos o que compete a elas. Uma criança, por menor que seja, se nós percebemos que ela já tem condição de fazer determinada tarefa, o que nós queremos? Que ela faça por ela. Orientamos, não é? Estamos ali de olhos, não é?
prestando atenção para ver se está correto, se não está correndo nenhum perigo, mas queremos que ela haja por ela, que ela aprenda. Depois, isso daí vai se integrando no comportamento dela e nós vamos adicionando mais tarefas à medida que nós percebemos que ela tem maturidade já para isso, tá? E o plano espiritual faz a mesma coisa conosco. Estão ali nos ajudando, como se mãos invisíveis nos protegessem, tá? Para que a gente não corra tanto risco, mas a parte que nos compete nós temos que fazer, né? E também nós perguntamos, lá nesse capítulo, né? Qual o homem que dá uma pedra quando seu filho lhe pede um pedaço de pão? Ou se o filho lhe pede um peixe, lhe dá uma serpente? Então, se nós, ainda muito imperfeitos que somos, nós sabemos dar coisas boas para os nossos filhos, se ele pede pão, nós não vamos dar pedra. Se ele pede um peixe, nós não vamos dar uma serpente. Se nós, na nossa pouca ainda evolução, sabemos dar coisas boas para os nossos filhos, o que dizer de Deus, o nosso Pai Celestial, que nos ama imensamente? O que dizer de Deus que nos ama incondicionalmente? Ele vai nos dar coisas boas, as melhores possíveis, tá? Para que a gente absorva tudo isso, esses ensinamentos, e ponha em prática, não é? Ele nos dá tesouros para que nós distribuamos esses tesouros, não é? Não adianta ficar conosco, não é? Isso é fruto de egoísmo. Então nós temos sempre o que nos é dado, vamos repartir. E nos é dado gratuitamente, repartir gratuitamente, não é? E para terminar, então, sob o ponto de vista terrestre, a máxima buscai e achareis é análoga, é parecidíssima a esta: ajuda-te e o céu te ajudará. Já comentamos que se encontra lá no capítulo 25 do Evangelho segundo o Espiritismo. Esse capítulo 25, ele começa ali com ajuda-te e o céu te ajudará, e daí ele tem uma parte que ele fala: observai os pássaros do céu. Quando nós lemos, né, essa passagem, os pássaros do céu, eles não precisam, não têm o trabalho para conseguir alimentação. Observar os lírios do campo, eles se vestem maravilhosamente bem, aparentemente sem nenhum trabalho, né? Então nós não devemos entender que não temos que ter esse trabalho para conseguirmos algum fruto. Não, nós devemos entender da seguinte maneira: se nós fizermos a nossa parte, tudo nos será dado lá por acréscimo, não é? O pássaro, o que que ele faz? Ele traz essa alegria. O lírio também traz esse esplendor de beleza. Então, eles estão fazendo a sua parte e são, né, aquinhoados com coisas boas. E nós também, se fizermos a nossa parte, tudo nos será dado por acréscimo. E nós teremos uma condição melhor. Nos ajudando, o céu nos ajudará. O plano maior, o nosso Pai, Deus, nos ajudará, né? Isso daí é o princípio da lei do trabalho. Nós já falamos que o trabalho é uma das 10 leis morais, né? E por consequência, da lei do progresso. Porque todo progresso, ele só se efetiva através do trabalho. Se nós ficarmos parados, nós não vamos conseguir nada, né? Através do trabalho que nós obtemos resultados. Então, esse é o princípio da lei do trabalho: o ajuda-te e o céu te ajudará. Faça a sua parte, movimente-se, tenha bom ânimo, né? Para ser ajudado, né? Porque o progresso, então, é fruto do trabalho, e o trabalho, ele que vai colocar em ação as forças da nossa inteligência. Nós podemos ser inteligentes e somos, temos essa potencialidade, mas temos que usar, e nós vamos usar a nossa inteligência com o quê? Com o trabalho, colocando todo esse conhecimento em ação para o nosso bem e para o bem de outras pessoas, a maior parte possível, né? Quanto mais bem nós fizermos, melhor para nós, não é? Então, por isso, finalizando, busquemos sempre o trabalho, busquemos sempre nos reformarmos, né? Agora, o empenho nosso é fundamental. Nós temos sim que fazer a nossa parte.
Então, não vamos entender, ah, se eu simplesmente bater, se eu simplesmente pedir, se eu simplesmente buscar, eu vou, vai me ser aberto, eu vou encontrar, eu vou achar. Não, vamos entender que o nosso empenho é fundamental, tá? Nós temos sim que procurar, que colocar os braços e as pernas ao trabalho, a serviço do nosso trabalho, né? Então, o nosso empenho, vamos entender, é fundamental para que nós sejamos ajudados nesse nosso progresso, nessa nossa caminhada infinita. Um abraço para todos vocês e até a nossa próxima oportunidade.